cruz. Ah, tô vendo o tridente agora. É do lado a cruz. É. Tá vendo o tridente? Em cima da montanha. Vi o tridente, vi a cruzinha. Vi, vi. Tá dando o reflexo dourado? Quer dizer que o tridente espetou o diâmetro. Não, é uma antena, na verdade, né? Ah, é? É. Tá tendo bateria, tudo bem. Olha, é um pouco. Seu carro.